É isso aí, gente. Companhia Batuque para vocês aqui. A gente agradece a Secretaria de Cultura do Estado, o SECMA, que com seu projeto Conexão Cultural 3, vem ajudando aí os músicos, certos artistas da ilha. As artistas, na verdade, do nosso Maranhão por inteiro, que muita gente do interior do estado também está fazendo, né, Maicon? Verdade. Viu? E a gente agradece mesmo de coração, porque por conta dessa pandemia, todo mundo estava sem trabalhar, todo mundo quebrado. E foi uma forma de ajudar essa galera a botar o feijão para ferver na panela, né, meu irmão? Com certeza. Viu? E agora com o auxílio da Lei Aldir Blanc, ficou melhor ainda, graças a Deus, tudo correndo bem. Muito obrigado, SECMA. E vamos aí. Ó, companhia, a gente vai começar logo fazendo o seguinte, fazendo uma singela homenagem ao nosso parceiro Jailson, que me deu a honra de produzir essa toalha para ele, certo? Gravamos aí o meu parceiro Hugo Reis, a gente deu uma pancada seca na moleira. Vamos lá. Cadê minha patropiada? Procissão de boieiros. A onça estourou por toda a ilha, desafiando o boi da mata, Itapera e Guaíba. A onça estourou por toda a ilha, desafiando o boi da mata, Itapera e Guaíba. Já Ribamar vai mostrando seu valor, Tia Renda cantador, João Chiador fez a lentia. Já Ribamar vai mostrando seu valor, Tia Renda cantador, João Chiador fez a lentia. Vi chão tremer na capela de São Pedro, uma procissão de boieiros em fé, amor e devoção. E a Madre Deus surgiu dos raios da manhã, tá gravado na história, fez lembrar Guriatã. Já chegou Maioba, o boi da Pindoba, nos terreiros Iva, o boi de Maracanã. Já chegou Maioba, o boi da Pindoba, nos terreiros Iva, o boi de Maracanã. É boi, rapaziada! A onça estourou por toda a ilha, desafiando o boi da mata, Itapera e Guaíba. A onça estourou por toda a ilha, desafiando o boi da mata, Itapera e Guaíba. Já Ribamar vai mostrando seu valor, Tia Renda cantador, João Chiador fez a lentia. Já Ribamar vai mostrando seu valor, Tia Renda cantador, João Chiador fez a lentia. E chão tremer na capela de São Pedro, uma procissão de boieiros em fé, amor e devoção. E a Madre Deus surgiu nos raios da manhã, tá gravado na história, fez lembrar o Guriatã. Já chegou Maioba, o boi da Pindoba, nos terreiros Iva, o boi de Maracanã. Já chegou Maioba, o boi da Pindoba, nos terreiros Iva, o boi de Maracanã. Isso é Hugo Reis, hein, papai?
onça estuou por toda a ilha, desafiando o boi da mata, Itapera e Guaíba. A onça estuou por toda a ilha, desafiando o boi da mata, Itapera e Guaíba. Já Ribamar vai mostrando seu valor, se arreda cantador, João Chiador fez a lentia. Já Ribamar vai mostrando seu valor, se arreda cantador, João Chiador fez a lentia. Se chão tremer na capela de São Pedro, uma procissão de boieiros em fé, amor e devoção. E a Madre Deus surgiu nos raios da manhã, tá gravado na história, fez lembrar Guriatá. Já chegou Maioba, o boi da Pindoba, dos terreiros Iva, o boi de Maracanã. Já chegou Maioba, o boi da Pindoba, nos terreiros Iva, o boi de Maracanã. Já chegou Maioba, o boi da Pindoba, nos terreiros Iva, o boi de Maracanã. Já chegou Maioba, o boi da Pindoba, nos terreiros Iva, o boi de Maracanã. E boi! Tropiara, boi da Maioba, boi da Pindoba, Itapera, boi da Madre Deus, Iguaíba, o pai da malhada, Ribamar. É isso aí, gente. Companhia Batuque é daqui da Liberdade, né? A gente já fez o da Zabumba, fazendo referência também ao mestre Leonardo, aqui, mestre Rupiado, Chico Coimbra, são os mestres da cultura da minha época, certo? E a gente não pode deixar também de falar o sotaque de Pindaré, que é um sotaque um dos mais lindos que tem aqui no Maranhão, que tem bem aqui também o boi de mestre Apolônio, bem aqui em cima na floresta, né? Como é aí? Alô, Wallace, fala aí com esse pipirico. Bota esse merda aí pra chorar. Boa noite, meu povo, e vieram aqui me ver, com essa brincadeira, trazendo grande prazer. Salve grandes e pequenos, este é o meu dever. Sair pra cantar boi, bonito pro povo ver. Uhô, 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 eu não vejo brasileiro e a natureza criou. Uhô, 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 meu novilho brasileiro e a natureza criou. Lá vem meu boiano subindo vaquejador. Lá vem meu boiano subindo vaquejador. Deu um urro na porteira, meu vaqueiro se espantou. E o gado da fazenda, com isso se levantou. Meu novilho brasileiro e a natureza criou. Meu novilho brasileiro que a natureza criou. Meu novilho brasileiro
a natureza criou. Meu novilho brasileiro, e a natureza. Segura meu batuque aí, segura meu batuque. É isso aí. Vamos de si bemol aqui. Si bemol pra mim. Outra toada também gostosa. O Boi de Santa Fé. Alô, Zé Olinho. Beijo no coração, meu querido. Eu sou guerreiro, eu sou valente. Eu venho de São Vicente, minha aldeia no Tabocal. Eu sou guerreiro, eu sou valente. Eu venho de São Vicente, minha aldeia no Tabocal. Não adianta querer, nem discutir, nem brigar. Não adianta querer, não vai aprender a copiar. Não adianta querer, nem discutir, nem brigar. Não adianta querer, não vai aprender a copiar. Eu sou guerreiro, eu sou valente. Eu venho de São Vicente, aldeia no Tabocal. Eu sou guerreiro, eu sou valente. Eu venho de São Vicente, minha aldeia no Tabocal. Não adianta querer, nem discutir, nem brigar. Não adianta querer, não vai aprender a copiar. Não adianta querer, nem discutir, nem brigar. Não adianta querer, não vai aprender a copiar. É tchum, é tchan, é tchum, é tchum, é tchan. Eu vou até de manhã. É tchum, é tchan, é tchum, é tchum, é tchan. Eu vou até de manhã. Eu sou guerreiro, eu sou valente. Eu venho de São Vicente, minha aldeia no Tabocal. Eu sou guerreiro, eu sou valente. Eu venho de São Vicente, minha aldeia no Tabocal. Não adianta querer, nem discutir, nem brigar. Não adianta querer, não vai aprender a copiar. Não adianta querer, nem discutir, nem brigar. Não adianta querer, não vai aprender a copiar. Eu sou guerreiro, eu sou valente. Eu venho de São Vicente, aldeia no Tabocal. Eu sou guerreiro, eu sou valente. Eu venho de São Vicente, aldeia no Tabocal. Não adianta querer, nem discutir, nem brigar. Não adianta querer, não vai aprender a copiar. Não adianta querer, nem discutir, nem brigar. Não adianta querer, não vai aprender a copiar. É tchum, é tchan, é tchum, é tchum, é tchan. Eu vou até de manhã. É tchum, é tchan, é tchum, é tchum, é tchan. Eu vou até de manhã. É tchum, é tchan, é tchum, é tchum, é tchan. Eu vou até de manhã. É tchum, é tchan, é tchum, é tchum, é tchan. Eu vou até de manhã. Salve o sotaque de Pinaré. É isso aí, gente. Companhia Batuque tá voltando agora com o sotaque de Zabumba. Alô, meus meninos! Alô, boi pirilampo!
batizar bombeiro, quero sacudir o terreiro. Acende a luz do candeeiro, vai ter festa de luar. Hoje é a menina mais bonita, com seu vestido de chita e água de cheiro pra cheirar. Batizar bombeiro, quero sacudir o terreiro. Acende a luz do candeeiro, vai ter festa de luar. Hoje é a menina mais bonita, com seu vestido de chita e água de cheiro pra cheirar. E da cidade com cheiro de fogo, é por isso que a ilha do amor é pra chamar. E da cidade com cheiro de fogo, é por isso que a ilha do amor é pra chamar. Batizar bombeiro, quero sacudir o terreiro. Acende a luz do candeeiro, vai ter festa de luar. Hoje é a menina mais bonita, com seu vestido de chita e água de cheiro pra cheirar. Batizar bombeiro, quero sacudir o terreiro. Acende a luz do candeeiro, vai ter festa de luar. Hoje é a menina mais bonita, com seu vestido de chita e água de cheiro pra cheirar. E da cidade com cheiro de fogo, é por isso que a ilha do amor é pra se amar. E da cidade com cheiro de fogo, é por isso que a ilha do amor é pra se amar. Bate forte, sobe o meio, agora faz temer no chão. E tem amor, pirilampo, tem saudade, tem paixão. Bate forte, sobe o meio, agora faz temer no chão. E tem amor, pirilampo, tem saudade, tem paixão. E tem amor, pirilampo, tem saudade, tem paixão. Batizar bombeiro, quero sacudir o terreiro. Acende a luz do candeeiro, vai ter festa de luar. Hoje é a menina mais bonita, com seu vestido de chita e água de cheiro pra cheirar. Batizar bombeiro, quero sacudir o terreiro. Acende a luz do candeeiro, vai ter festa de luar. Hoje é a menina mais bonita, com seu vestido de chita e água de cheiro pra cheirar. E da cidade com cheiro de fogo, é por isso que a ilha do amor é pra se amar. E da cidade com cheiro de fogo, é por isso que a ilha do amor é pra se amar. Batizar bombeiro, quero sacudir o terreiro. Acende a luz do candeeiro, vai ter festa de luar. Hoje é a menina mais bonita, com seu vestido de chita e água de cheiro pra cheirar. Batizar bombeiro, quero sacudir o terreiro. Acende a luz do candeeiro, vai ter festa de luar. Hoje é a menina mais bonita, com seu vestido de chita e água de cheiro pra cheirar. E da cidade com cheiro de fogo, é por isso que a ilha do amor é pra se amar. E da cidade com cheiro de fogo, é por isso que a ilha do amor é pra se amar. Bate forte, sobe o meio, sacode pra tremer no chão. E tem amor, pirilampo, tem saudade, tem paixão. Bate forte, sobe o meio, sacode pra tremer no chão. E tem amor, pirilampo, tem saudade, tem paixão. E tem amor, pirilampo, tem saudade, tem paixão. E tem amor, pirilampo, tem saudade, tem paixão. E amor, pirilampo, tem saudade, tem paixão. E tem amor, pirilampo, tem saudade, tem paixão.
Oi, Pirilampo. E vamos falar um pouco nesse negócio. E bora, crioula. Tambor que não tem cachaça, eu vou falando mal. Eu vou falando mal, eu vou falando mal. Tambor que não tem cachaça, eu vou falando mal. Maia me convidou pra uma festa de tambor. Maria me convidou pra uma festa de tambor. Eu vou, mamãe, eu vou. Maria baia tambor. Eu vou, mamãe, eu vou. Maria baia tambor. Da Baia Tambor, a da Tomás de Felipe, o da Casa de Nivô, Leonardo pegou tambor grande, da Liberdade crioula fungou. Vem Deus cantou sereia na floresta, pulando chamou. Moreiro pra tocar mataca e também o trivador do São Francisco, mestre negão, e Gilcita o campeão. É toca da mão, esquerda da fogo, dança da concha, meu tambor. Toca da mão, esquerda da fogo, dança morena que eu vou. É toca da mão, esquerda da fogo, dança da concha, meu tambor. Toca da mão, esquerda da fogo, dança morena que eu vou. Da Tomás de Felipe, o da Casa de Nivô, Leonardo pegou tambor grande, da Liberdade crioula fungou. Vem Deus cantou sereia na floresta, pulou chamou. Moreiro pra tocar mataca e também no trivador do São Francisco, mestre negão, e Gilcita o campeão. E toca da mão, esquerda da fogo, dança da coxa, meu tambor. Toca da mão, esquerda da fogo, dança morena que eu vou. É toca da mão, esquerda da fogo, dança da coxa, meu tambor. Toca da mão, esquerda da fogo, dança morena que eu vou. E ela gira na cidade, da Baia Tambor.
sinta outro me ama. Você é meu tambor, toca da música, da fogo, dança morena que eu vou. É toca da música, da fogo, dança da coisa é meu tambor. Toca da música, da fogo, dança morena que eu vou. É toca da música, da fogo, dança da coisa é meu tambor. Toca da música, da fogo, dança morena que eu vou. É toca da música, da fogo, dança da coisa é meu tambor. Toca da música, da fogo, dança morena que eu vou. Maria, Maria, tambor. Eu vou, mamãe, eu vou. Maria, Maria, tambor. Salve meus mestres, crianças. É isso aí, gente. E agora, no caso, mostrar também meu trabalho para vocês. Já fiz algumas minhas. E essa é uma homenagem à minha, uma singela homenagem à minha pretinha, minha esposa Gisele. 15 anos, né, meu, esse ano. 15 anos de casada, né, meu? Não são 15 dias. A gente vai fazer... Morena, no sorriso sereno, ao te olhar fico querendo a tua boca beijar. Teu olhar é luz, brilha mais que o luar. Esse jeito que seduz me deixou até sem ar. Te quero morena pra vida inteira, és minha paixão, minha pequena, e com esses versos eu juro pra sempre te amar. Quero me embriagar com esse teu cheiro, me banhar de prazer no teu corpo inteiro, e com esses versos eu juro pra sempre te amar. Minha morena, no sorriso sereno, ao te olhar fico querendo a tua boca beijar. Teu olhar é luz, brilha mais que o luar. Esse jeito que seduz me deixou até sem ar. Te quero morena pra vida inteira, és minha paixão, minha pequena, e com esses versos eu juro pra sempre te amar. Quero me embriagar com esse teu cheiro, me banhar de prazer com teu corpo inteiro, e com esses versos eu juro pra sempre te amar. Te quero morena pra vida inteira, és minha paixão, minha pequena, e com esses versos eu juro pra sempre te amar. Quero me embriagar com esse teu cheiro, me banhar de prazer com teu corpo inteiro, e com esses versos eu juro pra sempre te amar. Companhia Batuque, pra vocês, hein? Obrigado, Sekma. Minha morena, do sorriso sereno, ao te olhar fico querendo a tua boca beijar. Teu olhar é luz, brilha mais que o luar. Esse jeito que seduz e deixou até sem ar. Te quero morena pra vida inteira, és minha paixão, minha pequena, e com esses versos eu juro pra sempre te amar. Quero me embriagar com
esse teu cheiro me banha de prazer. Com teu corpo inteiro e com esses gestos eu juro pra sempre te amar. Te quero morena pra vida inteira, és minha paixão, minha pequena, e com esses versos eu juro pra sempre te amar. Quero me embriagar com esse teu cheiro, me banhar de prazer. Com teu corpo inteiro e com esses versos eu juro pra sempre te amar. Te quero morena pra vida inteira, és minha paixão, minha pequena, e com esses versos eu juro pra sempre te amar. Quero me embriagar com esse teu cheiro, me banhar de prazer. Com teu corpo inteiro e com esses versos eu juro pra sempre te amar. Muito obrigado, Governo do Estado, a Secretaria de Estado da Cultura, SECIO, ao Projeto Conexão Cultural e a Lei Aldir Blanc. Companhia Batuque vai ficando por aqui. Beijo no coração de todos vocês. Tchau, tchau.